Gente, olha só como a Suzy tá chique. Olha, cortou o cabelo, deixou até uma mechinha aqui. Você podia pintar de loirinho, não podia? Olha, é o seguinte, Cais Brasil, eles não são bobos não. Enquanto o frio fica nessa lenga-lenga, frio vai, frio vem, calor vai, calor vem, eles têm roupas aqui pro frio, pro calor e também meia estação agora que a primavera entra. Exatamente. Né? Acompanha com a gente o preço. Ah, opa, antes de acompanhar, cheque para o dia... 20 de setembro. 20 de setembro, então o preço vai ficar melhor ainda, tá? Essas peças aqui, blusinhas, por quanto? R$3,90. R$3,90, tem uma variedade muito grande para você escolher, tá? Saias também, R$3,90, né? Aqui, calça bailarina, várias tem várias cores, por quanto? Aqui, R$7,90. R$7,90, mais modelos de blusinhas para você, R$7,90 também. Essa daqui, que é? Crepe. Crepe também, R$7,90, R$7,90, tem vários modelos para você escolher, tá? Essa aqui tá bem bonita. Calça, montaria, por quanto? R$9,90. R$9,90, chambre, olha, pessoal, o que tem de gente procurando... Né? Roupa, chambre, que é um jeans mais leve. Errado. Tem o coletão e tem também a saia para você fazer o conjunto. A peça? R$9,90. Parca em lãzinha. Olha só que bonita, gente. Por quanto? R$9,90 também. Qualquer peça que você tá vendo aqui, R$9,90. Tem vestidinho também por R$9,90. Essas blusinhas aqui, inclusive esse conjunto aqui que eu vou mostrar, é um tecido japonês importado, super leve pro verão. Agora vai fazer o maior sucesso. Tem o coletão, né? E a calça para você fazer o conjunto. Quanto que tá a peça? R$12,90. Calça? Barcelona. Barcelona também por R$12,90. Blazer e parca. R$12,90. O preço tá bom. Você vai poder dar o cheque só no dia 20 de setembro. Promoção até sexta-feira, dia 18 de agosto. Eles abrem todos os dias, inclusive aos domingos, das 9 da manhã até 6 horas. Até 7 horas. Até 19 horas. Até 19 horas. Tá? Rua Dronsfield, 122, na Lapa. Avenida Lins de Vasconcelos. 1385 na Aclimação e Avenida Santo Amaro 4266 no Brooklyn. Telefone para informações 831 1131. Falamos tudo ou não? Tudo. Hã? Agora é só vir comprar.